É bem provável que quando a gente está fazendo um trabalho de implantar o marketing digital e o nosso background ele é muito técnico, não é? Ou como você tem essa formação, a gente perde, na verdade, muito tempo, né, estudando e tentando entender as estratégias a partir dos sites, dos principais sites que aparecem na nossa frente. E geralmente são ferramentas. Né? Ferramenta de CRM, uma ferramenta de pré-venda, uma ferramenta de marketing digital, de e-mail, né? E-mail marketing, etc. Tá completamente certo, né? Fazer essa estratégia, usar essas ferramentas para absorver o conhecimento, obviamente, até porque o que eles estão aplicando, querendo ou não, é uma estratégia que nós podemos também aplicar nas nossas empresas, que é a estratégia do conteúdo, né? Marketing de conteúdo. Porque a parte mais difícil, Vanessa, é nós entendermos exatamente o que é conteúdo. Então, lá no nosso treinamento, na mentoria ali, que é o módulo 1, que é a F10, né, que é a ferramenta 010, o mais importante dessa ferramenta é entender o que esses caras já fizeram há bastante tempo e desde então vem aprendendo com o comportamento de compra, né? Então, lá o resultados digitais, tem muito conteúdo, enfim, a Exact Sales tem cursos, inclusive, para pré-vendedores, enfim, tem a Meet Time, que é uma outra, os caras são realmente monstros aí de educação, de SDRs, né, de técnicas de prospecção e etc. Os caras realmente, o Reeve, outra ferramenta que eu posso até sugerir aqui para você absorver mais conhecimento sobre essas práticas todas de mercado. É, e aqui, como eu estou citando, a endeavor.com, a endeavor.org.br. Lá na parte conteúdos, nossa, tem muita coisa para o empreendedor focado aí para o desenvolvimento dessa estratégia e absorção do conhecimento. Então, essa é a estratégia do marketing de conteúdo e a estratégia por trás de todo aquecimento de uma estratégia de inbound, onde você entrega algum conteúdo, aquece ele no funil de marketing, jogando ali marketing digital, né? Jogando ali o conteúdo de topo de funil, meio de funil, e o final de funil é você recomenda, ó, eu tenho uma ferramenta para te ajudar e eu sei quais são os teus principais problemas. Que horas eu posso te ligar para falar mais sobre isso, né?